Eduardo Valente, que é secretário do Sindipetro, confirma a informação sobre o aumento dos combustíveis nas distribuidoras e explica os possíveis motivos desse reajuste. A OPEP, que é a Organização dos Países Produtores de Petróleo, cortou a produção em 2 milhões de barris dias. Isso fez com que o petróleo no mercado internacional subisse bastante. E devido a isso, por exemplo, a Petrobras hoje está vendendo o S10 em torno de 95, 96 centavos mais barato que o mercado internacional. E nós necessitamos comprar do mercado internacional. Então as companhias, as distribuidoras fizeram um mix, tá, de preço aí, e o S10, por exemplo, está subindo 30 centavos, o S500 também 30 centavos e a gasolina 10 centavos. Porque eles pegam o preço internacional, misturam os produtos e tem uma média aí para te dar um preço nosso real. E a partir da próxima semana, o consumidor sentirá no bolso o reajuste no valor do combustível. Cada posto vai repassar no seu momento, né? Alguns já compraram com preço novo, outros não, mas não tem como segurar uma alta muito grande, né? Cada revendedor que for comprando, né, renovando seus estoques, aí à medida que ele for comprando, ele vai repassando. Cada um tem os seus custos, né? Cada um vai repassar conforme o que compra, né?